chamar um VT, que é do jantar do Fundo Social de Solidariedade, que aconteceu no fim de semana, lá no Alves Hotel, com a Silvia Cetose Nascimento, nossa primeira dama. Um beijo, Silvia. Um beijo para a Eutália Bataiola. Na verdade, é nosso quadro Fala Eutália, né? Nesse evento, que foi muito gostoso. A gente fez um registro, uma cobertura especial. Vocês vão conferir agora, aqui no Maíra Convida. Rodou! Você é pessoa que nem eu, que sente amor, mas não sabe muito bem como vai dizer. Jantar maravilhoso aqui no Alves Hotel, promovido pelo Fundo Social de Solidariedade. Estou aqui com a nossa primeira dama, Silvia Cetose Nascimento. Nós estamos registrando, né, esse momento muito especial. Casa cheia, né, Silvia? Que gostoso! Parabéns para você. Ai, muito obrigada, Maíra. A casa realmente está lotada, superou as expectativas. Olha, eu realmente estou muito feliz. Porque agora eu vou poder, com a renda desse jantar, eu vou poder ajudar as pessoas carentes. Eu estou muito feliz com esse resultado, Maíra. Isso que eu te pergunto. O marilhense é muito generoso e ele atende todos os nossos apelos. Ajudam sempre. E o Fundo Social vira e mexe promove, né? É bazar, é feira da sobremesa, é bingo, né? Alguns eventos que vocês realizam. Que a gente faz. Então, nós estamos, olha, a gente está muito feliz. Eu tenho a força das minhas voluntárias, que me ajudam muito. Eu estou muito contente, é uma noite realmente especial. E eu quero agradecer os empresários que me ajudaram. Olha, foi maravilhoso. A Carinos. Gente, eu estou até me esquecendo de tantos. A Unimar. Gente, foram muitos. Eu estou muito feliz, Maíra. A gente vê muitas pessoas conhecidas, um jantar agradável, uma boa música, né? Um ambiente super gostoso. Ó, Mariplan, Estruturas Metálicas Brasil, a Replan. Os parceiros. Muito feliz. Muito obrigada, viu? São muitas pessoas ajudando, né, nessa causa. Fernandes, marilhense da Gema, querida amiga, o que você está achando do nosso evento do Fundo Social de Solidariedade? Estou gostando bastante, adoro dançar essas músicas, está ótimo. Você está acompanhada com o seu love, qual é o nome dele? Júnior. Olá, Júnior, como é que vai? É um prazer tê-lo aqui. Silvia, que maravilha, estamos vivendo essa festa lindíssima que você está assinalando por nós. Parabéns. Estou muito feliz, Eutália, muito obrigada. Assim, eu está superando as minhas expectativas. Eu não esperava que viesse tanta gente prestigiar, nos prestigiar. Estou realmente com o meu coração hoje batendo mais forte.
porque com o resultado desse jantar eu vou poder ajudar muita gente necessitada. Muito obrigada. Ai, obrigada a você. Uma coisa, Otália, o que é para ajudar a gente vem. Isso. E vocês sabem que o salão está lindamente decorado, profusão de flores, uma música deliciosa. Não sei quem sou e vou mudar. Sei aquilo que eu sempre quis. E se acaso você diz. E eles têm um coração generoso, Otália. Tudo que você pede, o apelo que você faz, está todo mundo te ouvindo, está todo mundo participando e fazendo tudo que a gente pede. Os nossos apelos realmente são ouvidos. Muito obrigada, Marília. Obrigada. Conte sempre comigo. Obrigada. Marília, obrigada. Obrigada. Pra que chorar sua mágoa? Se afogando em agonia. Contra a tempestade em copo d'água. Muito legal. Foi um jantar super agradável, com boa música, companhia da noite, muitas pessoas conhecidas, pessoas que eu não via faz muito tempo. Fiquei super feliz de poder estar com vocês, matar a saudade e registrar um pouquinho desse jantar feito pela presidente do Fundo Social de Solidariedade, a Silvia Cetosa Nascimento, né? Através do convite da Eutália Bataiola. Muito obrigada, Eutalinha. Um beijo pra você. Estivemos lá e aproveitamos bastante, tá? Quem não foi, perdeu, mas terão próximos jantares e eventos do fundo, tá? Inclusive, esse foi realizado em parceria com o Mercado Confiança também, né? A ira convida você.